Gente! Fala, pessoal! Tudo bom? Saindo aqui agora. Vamos ali aprontar uma coisa muito engraçada. Nós vamos organizar a própria festa surpresa da Na verdade, nós estamos entregar ainda as coisas do Peg Monte. Isso que é nós assim. Vamos. Esse aqui fechou pra fazer lá na casa da minha mãe. Eu ia fazer uma surpresa pra ela. Mas a Tata é difícil fazer surpresa pra ela. Aí o que acontece? Nós mesmos vamos fazer a nossa surpresa, né? É. E aí a gente vai alugar ali um Pegmonte. Gente, eu tinha olhado na internet, aqui nesse classificado que tem na cidade do Facebook, alguns Pegmontes, gente, praticamente... É muito engraçado isso. A pessoa organizando o próprio aniversário. Aí, pera, deixa eu falar. Os Pegmontes, o mais barato que eu tinha visto, primeiro R$200. Aí os outros 250, 280. Foi. Isso três. Oi, três gente. Cilindros, uns vasinhos de planta desse jeito que aluga as coisas aí pra gente montar uma coisinha básica, que é coisinha básica só pra gente de casa mesmo. Foi isso mesmo. E aí. Achou um baratinho. É, continuei pesquisando, achei um de R$60. Olha só, a mesma coisa. Ô, gente, não é ser miserável, não. É porque tá difícil as coisas. Tá, né? É, tá difícil. Não pode ficar dispensando dinheiro. Então... Olha só, de 60 pra 250, nossa, quatro vezes mais. E veio mais coisa. E veio, isso, e veio tá, mais, né? Coisa. Isso o porque... item que tá lá descrito é muito mais coisa. Ah, sim, mais coisa. É, do que o de 250. Vem mais coisa. Ainda eu entrei em contato com a moça e ela me falou: você quer, tipo, como você vai fazer o tema? Eu falei que era um bolinho branco, com os negocinhos coloridos. Ela falou assim: eu tenho bandeja de tal cor, de tal cor, de tal cor. Mandou altas fotos pelo zap. Você pode fazer essa combinação assim, essa assim, assado. E aí você me fala. Aí teve coisas que eu falei com ela: ah, tem coisa que nem precisa, coisinha simples em casa mesmo. É. Na sala ali, não precisa não. Aí a Tata fechou e nós vamos lá buscar, né? Pra montar essa festa maravilhosa, mamãe. Talvez esse vídeo vai sair até depois do aniversário. Parabéns, porque já tinha mamãe. Uns vídeos aqui no canal, programado, mas só pra vocês verem mais ou menos como é que a gente arrumou lá. O parabéns da mamãezinha, de meu Deus. Vocês verem como é que ficou tudo direitinho também. Fica com o vídeo aí que tá bem bacana. Coisinha simples, só arrumação e depois um parabéns bem básico, gente. Já vai deixando o like pra mamãe, parabéns também, mesmo se o vídeo sair atrasadinho, bem depois do aniversário, viu? Beijos, vai acompanhando aí. Parabéns pra você. Oh! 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 Parabéns pra você. Oh!
É homem! É macho! É minha prima!